Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Como eu quero começar a falar aqui no canal sobre alguns temas específicos de alguns povos dos Elfos, é interessante que antes nós possamos entender como essa raça foi dividida ou classificada, pois existem diversos nomes diferentes e, inclusive, um povo pode receber mais de uma denominação de acordo com a especificidade. O vídeo de hoje vai para o Rômulo Camargo, o Michael Capelletti, o Vinícius Santos, o Rodolfo Lima, Ivan Rafael, Elvis Pontes, Jonathan Lima Cruz e Kayan Vlodarski. Vou tentar apresentar para vocês o maior número de classificações possível. Como sempre tentamos fazer aqui no canal, vamos além daquilo que está no Silmarillion. Como sabemos, o Silmarillion tem um monte de nomes diferentes para os Elfos, e inclusive lá nos apêndices tem um diagrama com todos esses nomes. Mas nós vamos além, buscando principalmente em escritos do The History of Middle-earth. É importante vocês se atentarem para o fato de que nem sempre uma classificação exclui a outra. Vamos ver, por exemplo, que os Teleri se dividiram em inúmeros grupos, mas não é porque um determinado grupo abandonou seus parentes para se fixar em outro lugar que ele deixou de ser classificado como Teleri. Lá no TT número 20, sobre a lenda do despertar dos Elfos, nós vimos que eles acordaram às margens do Lago Kuivienen. Muita água fluía para ali das regiões montanhosas a leste, e o primeiro som ouvido pelos Elfos foi o de água corrente, e o de água caindo na pedra. Muito tempo viveram eles em seu primeiro lar junto à água, à luz das estrelas, e caminhavam pela terra maravilhados. E começaram a criar a fala e a dar nomes a todas as coisas que percebiam. A si mesmos chamaram Quendi, querendo dizer aqueles que falam com vozes. Pois até então não haviam conhecido nenhum outro ser vivo que falasse ou cantasse. Portanto, os Elfos se denominaram de Quendi, que significa aqueles que falam com vozes. Apesar disso, Ilúvatar já os chamava por esse nome antes mesmo deles despertarem, como está registrado lá no Quenta Silmarillion. Então, podemos dizer que todos os Elfos estão incluídos nessa nomenclatura de Quendi. Ainda como vimos lá no TT que eu acabei de citar aqui, sobre a lenda do despertar dos Elfos, houve três deles que despertaram primeiro, e seus nomes eram Ímin, Tata e Enel. Conforme esses três primeiros iam encontrando os demais Quendi, grupos foram se formando para segui-los. Os seguidores de Ímin eram os Minyar, os seguidores de Tata, Tatiar, e os seguidores de Enel, Neliar. Essa, então, foi a primeira classificação ou divisão dos Quendi. Minyar, que significa primeiros, que viriam a ser os Vanyar. Tatiar, que significa segundos, que se tornariam os Noldor. E Neliar, que significa terceiros, que seriam os Teleri. Existe ainda um outro nome para os Teleri, que seria Lindar, que significa cantores, e era por esse nome que eles mesmos se identificavam. Temos, então, Quendi, que era o nome designado para todos os Elfos. Os primeiros eram os Minyar, de onde vieram os Vanyar. Os segundos eram os Tatiar, de onde saíram os Noldor. E os terceiros eram os Neliar, de onde saíram os Teleri. Voltando lá para o TT número 122, que foi sobre Oromë, o caçador dos Valar, e Vanna, a sempre jovem, vimos que foi Oromë, que costumava vir cavalgar na Terra-média, que acabou se deparando com os primogênitos, que finalmente tinham despertado. E uma vez aconteceu de Oromë cavalgar mais para o leste em sua caçada, e ele se voltou para o norte, às margens do Helkar, e passou à sombra das Orocarne, as Montanhas do Leste. E então, de repente, Nahar começou a relinchar muito e estancou imóvel. E Oromë se perguntou o que seria e ficou calado. Pareceu-lhe ouvir ao longe, no silêncio da terra sob as estrelas, o canto de muitas vozes. Foi assim que os Valar encontraram, afinal, como que por acaso, aqueles por quem há muito esperavam. E Oromë, ao contemplar os Elfos, encheu-se de admiração, como se eles fossem seres inesperados, maravilhosos e imprevistos,
pois assim sempre será com os Valar. De fora do mundo, embora todas as coisas possam ser pronunciadas em música ou previstas em visões remotas, para aqueles que realmente entrem em Ea, uma coisa de cada vez os apanhará desprevenidos, como algo novo e inaudito. No início, os primogênitos de Ilúvatar eram mais fortes e imponentes do que se tornaram desde então, mas não eram mais belos, pois embora a beleza dos Quendi nos dias de juventude superasse qualquer outra que Ilúvatar tenha feito surgir, ela não pereceu, mas vive no Oeste, e a tristeza e a sabedoria a enriqueceram. E Oromë amou os Quendi e os chamou em sua própria língua de Eldar, o Povo das Estrelas. Esse nome, entretanto, mais tarde só foi usado por aqueles que o seguiram na estrada para o Oeste. Temos então um segundo nome genérico para os Elfos, Eldar. Como está registrado no Silmarillion, inicialmente esse nome designava todos os Quendi, e seu significado é Povo das Estrelas. Como sabemos, na época a Terra-média vivia na penumbra, pois era iluminada apenas pelas estrelas. Não havia ainda lua nem sol, e a luz das duas árvores só brilhava nas terras imortais. Porém, como foi dito, Eldar passou a ser usado apenas para aqueles que começaram a grande jornada para o Oeste. Apesar de os Valar terem enfrentado e derrotado Melkor no noroeste da Terra-média, numa grande batalha da qual os Quendi não tomaram parte, eles ainda temiam pelos primogênitos vivendo na penumbra da Terra-média e à mercê do que havia ali de tenebroso. Por isso, eles convocaram os Quendi a irem morar em Aman, as Terras Imortais, sobre as quais nós falamos lá no TT número 136. Não deixem de conferir lá para saberem tudo sobre a geografia de Valinor. De início, os Quendi não quiseram ir para o Oeste por medo dos Valar, mas então foram convocados os três líderes dos três clãs, Ingwë, Finwë e Ewë, para visitarem as Terras Imortais. Eles ficaram absolutamente maravilhados com o que viram, e ao retornarem aos seus companheiros, aconselharam-nos a atenderem à convocação dos Valar. Ocorreu então a primeira cisão dos Elfos, pois os familiares de Ingwë, a maior parte dos familiares de Finwë e também de Ewë foram influenciados por seus senhores e se dispuseram a partir para o Oeste acompanhando Oromë. Esses ficaram então conhecidos por aquele nome Eldar, porém muitos desrespeitaram a convocação, preferindo a luz das estrelas e a amplidão da Terra-média, e esses foram chamados de Avari, os Relutantes. Temos então que os Quendi se dividiram primeiro em Eldar, os Elfos da Grande Viagem a partir de Kuivienen, aqueles que atenderam ao chamado dos Valar, e os Avari, ou seja, os Relutantes, os Elfos que se negaram a fazer a Grande Viagem. Percebam então que o Silmarillion afirma que os familiares de Ingwë, ou seja, os Vanyar, sem exceção aceitaram o convite dos Valar. Mas quanto aos Noldor de Finwë e Teler de Ewë, foi a maior parte desses povos que aceitaram. Podemos entender então que todos os Vanyar foram para o Oeste, mas os Avari, os que se recusaram, eram compostos de Noldor e Teleri. Nos Anais de Aman, publicados em Morgoth's Ring, o 10º volume do The History of Middle-earth, está registrado que havia uma parte dos Elfos Tatiar e Neliar que viviam além do Lago Kuivienen, e por isso não viram quando Oromë chegou ao local do Despertar pela primeira vez. Eles tomaram conhecimento apenas de vagos rumores sobre os Valar. Eles tinham dúvidas devido às mentiras que Melkor havia espalhado antes, e suspeitavam de Oromë e seu cavalo Narrar, acreditando que pudessem ser um demônio. Esses Relutantes seriam aqueles liderados por Morwë e Nurwë. Ainda de acordo com as lendas, foi capturando Quendi do grupo dos Avari que Melkor criou a terrível raça dos Orcs. Mas sabemos que os Orcs não eram apenas Elfos corrompidos. A questão é bem mais complexa. E para saber tudo sobre esse tema, confiram lá os TTs números 11 e 13. Os escritos de Tolkien mencionam a existência de 6 tribos de Avari. Infelizmente, a maioria delas ele só falou o nome, e elaborou muito pouco a respeito. Percebam que esses nomes que nós vamos ver agora fogem um pouco dos padrões élficos aos quais estamos acostumados, porque eles vêm daquela língua Avarin, a língua desenvolvida pelos Relutantes. Os Avari se dividiam então em Tatiarin Avari,
ou seja, aqueles membros do segundo povo, e Nelearim Avari, ou seja, aqueles membros do terceiro povo que decidiram não seguir na Grande Marcha. A partir desses dois surgiram seis tribos: Kindi, Kuindi, Huenti, Windan, Kinlai e Peni. Quanto a essa tribo, os apontamentos de Tolkien indicam que esses Avari se mesclaram aos Elfos da Floresta dos Vales do Anduin, e eles eram os mais amigáveis aos fugitivos de Beleriand, e se consideravam parentes dos remanescentes do Sindar. Eles eram inicialmente daqueles Neliar, os Teleri lá do comecinho aqui do vídeo. Vamos voltar então ao gráfico e verificar como está a classificação dos Quendi até o momento. Temos então a primeira divisão entre Eldar e Avari. Os Eldar se dividiram em Minyar, Vanyar, Tatyar, Noldor e Neliar, Teleri. E os Avari se formaram a partir daqueles Tatyar e Neliar que se recusaram a fazer a Grande Marcha, e por isso são chamados de Tatyarin Avari e Neliarin Avari. Desses dois tipos de Avari se dividiram então em seis tribos: Kindi, Kuindi, Huenti, Windan, Kinlai e Peni. Temos, portanto, que o primeiro grupo a iniciar a jornada para o oeste foram os Vanyar, os Belos Elfos, e todos eles chegaram em Valinor, e seu líder Ingwe se tornou o Alto Rei de todos os Elfos. Em seguida foram os Noldor, os Elfos Profundos, liderados por Finwë, e todos eles, também unidos como um povo, chegaram a Valinor. A coisa começa a complicar um pouco quando falamos dos Teleri, os últimos, que formavam o maior clã, e por isso eles eram liderados pelos irmãos Ewë Singolo e Owe. Além de ser o grupo maior, eles ainda não tinham total convicção de que queriam ir para o oeste. Os Teleri que chegaram a Aman são chamados de Falmari, os Elfos do Mar, pois criavam música ao lado das ondas da arrebentação. Vamos ver que alguns grupos de Teleri foram abandonando a marcha e acabaram ficando na Terra-média. Mas considerando os Vanyar, os Noldor e os Falmari, os Teleri que chegaram às Terras Imortais, temos que todos eles são chamados de Kalaquendi, os Elfos da Luz. São também chamados de Altos Elfos, e isso porque eles viram a luz das duas árvores de Valinor. Os outros Eldar que acabaram não chegando ao Reino Abençoado foram chamados de Umaniar, ou seja, aqueles que não chegaram em Aman. Nessa classificação, temos então que os Eldar se dividiram em Vanyar, Noldor e Falmari, os Teleri de Aman, e também os Teleri da Terra-média, que são considerados Eldar por terem começado a Grande Jornada. Já os Avari, os Relutantes, são formados por aquelas seis tribos descendentes dos Tatyarin Avari e dos Neliarin Avari. Dentre os Eldar, são considerados então Kalaquendi somente os Vanyar, Noldor e Falmari, pois eles são os Elfos da Luz, os Altos Elfos, aqueles que chegaram a Aman na época das Duas Árvores. Os Teleri da Terra-média se dividiram em vários subgrupos, que nós vamos ver em seguida. Então, esses Teleri que iniciaram a Grande Jornada, porém desistiram no meio do caminho, que são os Teleri da Terra-média, são chamados então de Umaniar, os Eldar que não eram de Aman. Esses Umaniar, juntamente com os Avari, formam então uma nova classificação, que é dos Moriquendi, os Elfos da Escuridão, que nunca viram a luz das duas árvores. Essas são as grandes classificações dos Elfos em geral. Praticamente todas as outras classificações servem para os Teleri, já que foi o grupo que mais se dividiu.
Só tem um detalhe importante de ser ressaltado quanto a Eu e Singulo, que mais tarde foi chamado de Single Capa Cinzenta. Vocês lembram que eu falei lá no começo que para convencer os Quendi a irem para Valinor, os três líderes dos três grupos foram primeiro para lá e depois retornaram para convencer aos seus povos? Pois um deles foi Ewe, então ele é considerado um Kala Quendi, já que ele efetivamente viu a luz das duas árvores, embora seu povo seja incluído entre os Mori Quendi, e especificamente os Umaniar, como nós veremos em seguida. Vamos visualizar no mapa como se deu as divisões dos Teleri para facilitar o nosso entendimento. Temos aqui um mapinha que foi montado pelo nosso amigo Alexandre Azevedo, o mesmo responsável pelas nossas artes aqui do canal. O que ele fez foi o seguinte, foi juntar o mapa de Beleriand, do lado esquerdo, com o mapa da Terra-média, do lado direito, pois nós sabemos que as Montanhas Azuis são uma formação geográfica que fazia parte tanto de Beleriand quanto da Terra-média posterior. Então nós podemos fazer esse mapa aproximado. Não que fosse realmente assim durante a Primeira Era, mas aí nós podemos ter uma ideia de como é que estava mais ou menos configurada a Terra naquele momento. Temos então aí um primeiro grupo, que é o dos Falamari. Como nós vimos, são os Teleri de Aman. Eles vieram lá do leste, e eu fiz questão de colocá-los passando pelo Mar de Rum, pois lá no TT de Círdan nós vimos que os Teleri ficaram um tempo nesse mar aí. Inclusive lá eles aperfeiçoaram a arte de fabricar barcos e também da navegação. Percebam que eles ultrapassaram então as Montanhas Nevoentas, chegaram na outra cordilheira, que era das Montanhas Azuis, possivelmente entrando ali onde fica o Monte Domed, próximo às antigas cidades dos Anões de Nogrod e Belegost, e fizeram a travessia de Beleriand, chegando até a região de Balar. Na verdade, a ilha de Balar era apenas um pedaço da grande ilha que depois virou Tol Eressëa, na qual Ulmo levou os elfos para o oeste. Temos então um outro grupo chamado Sindar, que entrou em Beleriand e ali fixou residência, pois eles não quiseram continuar a viagem para o oeste. Eles são os Elfos Cinzentos de Beleriand. Como está mostrado no mapa, eles se fixaram principalmente em três regiões que nós vamos ver daqui a pouco. Mas teve ainda um terceiro grupo que, na verdade, nem sequer chegou a entrar em Beleriand, pois preferiu ficar a leste das Montanhas Azuis e ainda a leste das Montanhas Nevoentas. Desceram pelo rio Anduin e foram morar próximo a ele. Esse grupo é chamado de Nandor, os Seguidores de Lenwë. É deste grupo que se originou outros dois, os Elfos de Lórien, Galadhrim e os Elfos da Floresta das Trevas. Ergueu-se então alguém do clã de Olwë, que sempre ficava mais para trás no caminho. Lenwë era seu nome. Ele renegou a marcha para o oeste e levou consigo um grupo numeroso na direção sul, descendo pelo grande rio, e esses desapareceram do conhecimento de seus parentes, só retornando depois de muitos anos. Eram os Nandor, e se tornaram um povo isolado, diferente dos familiares, a não ser por amar a água e quase sempre habitar as proximidades de cachoeiras e cursos d'água. Sabiam mais sobre seres vivos, árvores e plantas, aves e bichos, do que quaisquer outros elfos. Em anos posteriores, Denethor, filho de Lenwë, voltou-se afinal para o oeste e conduziu parte daquele povo através das montanhas para entrar em Beleriand antes do surgimento da lua. Para complicar ainda mais, os Nandor se dividiram depois de um tempo, pois uma parte deles passou para o oeste das Montanhas Nevoentas e atravessou também as Montanhas Azuis, liderados por esse Denethor, vindo a se estabelecer na região de Ossiriand. Eles ficaram conhecidos como Lai Quendi, os Elfos Verdes. Thank you.
aqueles Nandor que não entraram em Beleriand, ou seja, não seguiram com os Lycwendi, os Elfos Verdes, ficaram conhecidos como Silvan, os Elfos Silvestres. Os Elfos Silvestres se dividiram em dois grupos, os Galadrim, o Povo das Árvores, que depois foi governado por Galadriel, e também os Elfos da Floresta das Trevas, mais tarde governados por Thranduil. Como sabemos da história dos Elfos da Floresta, conforme foi crescendo o poder maligno de Dol Guldur, eles foram se deslocando mais para o norte, até construírem depois o Reino Élfico de Thranduil, como nós vimos lá no TT específico. Os Elfos da Floresta das Trevas têm ainda uma pequena subdivisão que apareceu lá no livro O Hobbit, que são os Elfos Jangadeiros, aqueles que levavam mercadorias entre o Reino da Floresta e Esgaroth. E para saber mais sobre os Elfos da Floresta, vejam lá o TT número 70. Voltando agora aos Sindar, os Elfos Cinzentos, aqueles de Beleriand, podemos classificá-los também em três tipos. Lathrim, os que viviam em Doriath sob reinado de Thingol. Falathrim, os que viviam nas Falas, o povo costeiro governado por Círdan. Para saber mais sobre eles, vejam o TT número 99. Mithrim, os Sindar que moravam no norte de Beleriand, em Hithlum, especialmente em Mithrim, Dorthonion ou Nevrast. Esses foram os que mais sofreram os ataques de Morgoth quando do aparecimento do Sol, e muitos deles foram mais tarde absorvidos pelos Noldor que chegaram. Existe ainda um outro nome para o Sindar, que é Eglath, o Povo Esquecido. Próximo ao fim da Grande Jornada, enquanto os Teleri aguardavam por Ulmo retornar para levar o restante do povo para Tol Eressia, Eowyn se perdeu por um tempo e seus seguidores resolveram ficar para trás buscando seu senhor. Os Neliar, os Terceiros, se dividiram então entre Teleri, aqueles que iniciaram a Grande Marcha, e os Neliarin Avari, os relutantes que não foram para o Oeste. Os Teleri se dividiram então entre Falmari, Sindar e Nandor. Os Sindar se dividiram em Lathrim, Falathrim e Mithrim, já os Nandor em Lycwendi e Silvan. Os Silvan se dividiram em Galadrim e Elfos da Floresta. Somente os Falmari são considerados Calaquendi, os Elfos da Luz ou Altos Elfos, pois somente eles, dentre os Teleri, viram a luz das duas árvores. Todos os demais são considerados Umanyar, ou seja, aqueles que não chegaram a Aman. Os Umanyar e os Neliarin Avari formaram parte dos Moriquendi, os Elfos da Escuridão. Pode-se citar ainda algumas classificações quanto aos Noldor. Como já sabemos, especialmente se assistimos lá o TT número 163, que foi sobre Fingolfin, os Noldor depois se separaram devido aos acontecimentos com a Silmarils lá em Aman. Sendo assim, aqueles Noldor que acompanharam Fëanor de volta à Terra-média ficaram conhecidos como Exilados. Alguns desses ainda permaneciam na Terra-média durante a Terceira Era.
Já os Noldor que não tomaram parte na Revolta de Fëanor, ou aqueles que se arrependeram ainda nas Terras Imortais e resolveram voltar sob o comando de Finarfin, são chamados de Aulendur, que significa Servos de Aule. Um outro grupo de Noldor que não chega propriamente a ser uma classificação, mas é um pequeno aglomerado de elfos com fins comuns, é o chamado Gwaith Ymirdain, o Povo dos Joalheiros. Eles eram Noldor de Eregion, o reino élfico da Segunda Era que foi destruído por Sauron. Seu líder era Celebrimbor, o neto de Fëanor. Para saber tudo sobre Celebrimbor e seus trabalhos como membro dos Gwaith Ymirdain, confira o TT número 50. Os Tatiar, os Segundos, se dividiram então entre Noldor, aqueles que fizeram a Grande Jornada, e os Tatiarin Avari, os relutantes que não foram para o Oeste. Os Noldor se dividiram entre Exilados e Aulendur. E dentre os Exilados havia o Gwaith Ymirdain, o Povo dos Joalheiros. Como podemos ver, uma classificação não necessariamente exclui a outra. Podemos ter, por exemplo, um elfo classificado como Eldan, pois começou a Grande Marcha, só que do Terceiro Povo, então ele era um dos Teleri, e que chegou a Beleriand e lá resolveu ficar, sendo assim um dos Sindar, mas que morava nas Falas, sendo portanto um dos Falathrim. As classificações dependem basicamente da posição de cada povo élfico na Grande Marcha e das grandes cisões dos elfos, de acordo com a sua relutância em continuar ou não indo para o Oeste, e também o local onde cada grupo decidiu se fixar. Outras classificações que acabam se tornando praticamente infinitas, se nós formos levar em consideração, é quanto às famílias. Assim, nós podemos ter o povo de Fëanor, os Fëanorianos, o povo de Fingolfin e por aí vai. Então é isso, pessoal. Hoje nós tentamos apresentar o maior número possível de classificações dos elfos, e vocês viram que tem muita coisa. Nós já comentamos sobre algumas dessas ramificações por aqui. Por exemplo, sobre os Elfos da Floresta lá no TT sobre o Thranduil e sobre os Elfos das Falas lá no TT sobre o Círdan. Em breve o César deve falar sobre os Galadrim, os Elfos das Árvores, e os demais nós falaremos em vídeos futuros. Hoje eu quero mandar um abraço aqui para Rani Ramos. Valeu! Eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então não esqueçam de curtir esse vídeo, deixar seus comentários, e quem não está inscrito ainda, faça sua inscrição e ative as notificações clicando aqui no sininho do YouTube para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curtam a nossa fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter, o Instagram, visitem o nosso blog e participem do nosso grupo de discussões Dragão Verde. Visitem o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. Curtam também as fanpages O Senhor dos Anéis e A Sociedade do Anel e a nossa nova parceira, O Hobbit e O Senhor dos Anéis. Mais uma página aí repleta de conteúdo tolkieniano para vocês. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Se for comprar algum livro de Tolkien, mesmo que não seja de Tolkien, na Amazon.com.br, compre pelos links do Tolkien Talk e assim ajudem a financiar o canal. Para saber tudo sobre isso, veja o primeiro link que está aqui na descrição. Ajude o TT a crescer, divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!